Fala galera, vou mostrar para vocês aí como você pode fazer aí um suporte para os seus acessórios aí de kit churrasco. No caso aqui eu peguei essa peça aí, vou colocar 6 ganchinhos aí, no caso nela para 6 acessórios e vou fazer ela para ficar fixa na parede ali, pendurada ali ao lado da churrasqueira. Aqui no caso tinha esses seis ganchos aí dourados e tinha os outros ganchos cromados. Só que no caso ali eu não tinha ali a nossa logomarca da cor cromada, então eu acabei optando por usar o da cor dourada, que a gente tem a logo nossa dourada, beleza? Fiz todas as etapas normais, etapas aí de lixas, etapas aí de limpeza, etapas aí também de fechamento de buraco e fissuras na nossa peça. Fui também fazer aí, no caso, para tirar uma imperfeição que tinha aqui na lateral. Acabamos batendo nela aí na lateral e fez o que? A lateral soltou um pedaço literalmente aí da nossa madeira. Mas isso aí acabou deixando a nossa madeira um pouco mais leve, deu para fazer os trabalhos ainda normalmente aí, até deu um destaquezinho a mais. E esse pedacinho ainda dá para fazer em um porta-copo aí, para deixar aí de lado. Dá para fazer um vídeo para vocês fazendo um porta-copo nele. Aí aqui no caso, onde quebrou, a gente faz etapas de lixa para tirar aí, para não deixar nenhum risco aí de ter alguma ferpa, né? Passar a mão ali, ter uma ferpa, dar uma lixada ali rapidinho e volta. Fiz etapas de lixa aí, galera, bem poucas aí, porque essa madeira é uma madeira que eu achei muito leve. Eu achei uma madeira aí muito que absorve muito. No caso, eu não sei que madeira que é essa, mas eu não achei ela boa para fazer tábua de carne. Tanto que ela estava guardada aí. Aí eu tive essa ideia para fazer esse suporte. Como ela não é uma madeira tão pesada, dá para fazer um suporte aí tranquilo para colocar na parede, que não vai ter nenhum problema. Aí, galera, dá para você fazer vários modelos de suporte. Dá para fazer aquele suporte reto, dá para você suporte aí redondo, dá para fazer suporte igual esse que eu estou fazendo. Dá para você fazer ele, no caso, selado com óleo, igual eu fiz, selado, no caso, com verniz, ou até também com laminação ali, para ter aquele brilho na parte da frente. Fiz aí o fechamento aí, no caso, de 3 furos que tinha na área central ali, no caso, com o próprio pó da madeira, pode ver aqui, eu tô fazendo o próprio pó ali, só joguei e peguei o pó da mesa. Lembrando que essa mesa minha, ela é de vidro, galera, por isso que facilita a fazer essas misturas direto ali, no caso, na mesa. Aí com isso, se você tiver aí na sua casa uma mesinha velha, ou a parte de vidro, ou a placa aí, galera, coloca sempre embaixo assim da peça para fazer essas etapas de trabalho, que isso tanto facilita para você fazer essas misturas, tanto facilita na hora da limpeza, porque não adere tão bem a resina, a cola em vidro, essas partes lisas, porque daí elas não infiltram, não entram nos poros, então é fácil de limpar e tirar. Você vai ver aqui que eu vou limpar rapidinho esse pouquinho que sobrou aí, no caso da, da cola aí em cima da mesa. Aí, galera, usei as etapas aí básicas, né? Todas as etapas que a gente faz aí, praticamente aí para fazer limpezas de tábua de carne, a gente faz as mesmas aí nessas peças de suporte. A diferença é que a gente usa bem menos lixa no caso. Como é um suporte rústico, eu queria deixar ele com uma característica mais rústica, usei aí só 2 tipos de lixa. No caso, usei lixa aí 40, se eu não estou enganado, e 40 e 60. E não fui muito além disso, só foi nisso aí mesmo, só que foi um tempinho a mais aí, 20 minutinhos de cada lixa aí, para tirar bem aquele risco. E na parte de trás aí quase não fizemos acabamento também, a parte de trás aí foi só para deixar ele mais plano possível e também tirando as marcas mais relevantes ali. Aí no caso já fizemos a marcação, já coloquei os ganchinhos, dá para colocar mais ganchos, dá para colocar aí até uns 10 ganchos nas peças dessas. Só que o que acontece, geralmente os acessórios, kit que a gente usamos aí, no caso, em volta da churrasqueira ali, são garfo, espátulas, aqueles mais compridos. Então se você enche de gancho ali, acaso ia ficar um sobre o outro aí, dependendo o tanto de acessórios que você colocasse, eu acho que não ia ficar tão bom. Aqui também nessa peça, galera, dava para ter colocado também um abridor. Eu não pensei nessa hipótese de colocar um abridor bem nesse meio aqui, ó, poderia ter colocado um abridor ali no caso para abrir já a garrafa ali, a cervejinha ali do lado. Eu acabei esquecendo desse detalhe que daria para colocar também e daria até um destaquezinho a mais. Não digo que não dá para colocar ainda dá para colocar ali no caso a peça, só que não vai ter no vídeo para vocês mostrando aí no caso, né? Aqui eu fui colocar ali o parafuso, só que acontece, o furo dos ganchos eram pequeno, então eu tive que pegar gancho por gancho e fazer alargar ali no caso esses buracos que tinham nele, senão o parafuso não iria caber. Daria para colocar uns parafusinhos menores, só que eu não tinha os parafusos menores aqui e eu iria ter que ir no depósito comprar. Então foi mais fácil eu já pegar, passar ali, deixar eles um pouquinho mais largo os furos e já passar o parafuso que tinha aqui mesmo, que tanto que esse parafuso ele é um pouco maior,
daria mais pressão ali, nos casos nos ganchos, não teria risco de soltar ali com o peso se a pessoa colocar algo mais pesado. Essas peças aí que a gente faz aqui no nosso canal, galera, são sempre peças aí que a gente acaba revendendo aí, no caso, vendendo aí na Shopee ou então via Instagram. Caso você que queira adquirir uma das nossas peças aí, estamos sempre vendendo aí na Shopee. No caso aí a gente coloca lá na Shopee e acaba disponibilizando lá para facilitar para vocês aí em fato de se for de fora, em fato de envio, tudo certinho, beleza? Caso você queira aí alguma dessas peças que a gente sempre faz aí no nosso canal, a gente envia pela Shopee, beleza? Então entra lá na Shopee, tem o mesmo número, mesmo nome nosso aqui do nosso canal, temos o nosso Instagram também, que é o mesmo nome aqui do nosso canal, então você consegue adquirir por lá, beleza? Estamos sempre fazendo peças rústicas, galera, se você também quer aprender aí a fazer seus tipos de peças, dicas aí, resolver, no caso, tirar alguma dúvida, sempre comenta aí no nosso vídeo que a gente acaba respondendo aí, repassando aí as dúvidas, tirando essas dúvidas para você, beleza? O que puder ajudar vocês aí, estamos sempre mostrando para você. Aqui eu mostro de um jeito rápido e fácil, galera, como você pode fazer aí as suas próprias peças aí, desde fazer peças aí como tábua de carne até mesas de centro. Reformas também, as pessoas também têm bastante dúvidas como reformar aí uma tábua de carne que já está bem desgastada, que está bastante marcas. Tem vídeo aí no nosso canal aí, no caso você tem uma peça aí que na sua casa está bem riscada que você queira aí reformá-la, tem no nosso canal aí que a gente mostra para vocês como fazer, tirar esses riscos, beleza? Aí aqui no caso, esse suporte nosso rústico aqui, eu tentei ver alguns modelos aí na internet, ou então algum aí no YouTube. Não achei nenhum modelinho parecido. Então, eu acho que essa é uma boa ideia que a gente pode ter aí para fazer, para colocar aí ao lado ali da churrasqueira, né, na sua área de lazer, para dar um destaque a mais ali e também acabar facilitando para você na hora de ficar procurando seus próprios acessórios. Porque às vezes você pega ali os acessórios, coloca ali e acaba deixando o acessório lá do outro lado. Aí você acaba atrapalhando aí, tendo que sair do lugar ali. Aí você já sabe, né? Saiu de perto da churrasqueira, o pão de alho queimou. Então não adianta. Aí é melhor você já colocar ali, fazer um desse, é um modelo aí rápido e fácil, dá pra você fazer, não precisa fazer tapa nem de lixa, caso você queira. Dá pra você só fazer ali o colocamento dos ganchos ali, parafusados, se você gosta de peças mais rústicas aí, dá pra você fazer sem lixar mesmo, galera. Só coloca ali, no caso ali, os ganchinhos ali na peça, coloca ali a parte de trás ali, o suporte ali, colocou na parede, acabou, você já tem um suporte ali rústico, beleza? Esse aqui eu fiz só com selamento aí do caso de óleo mineral. Postei os vídeos curtos também, galera, caso você não tenha visto também, postei os vídeos curtos deles por etapa, se você gosta de ver o vídeo curto. Também temos na parte de shots, de vídeos curtos aí para vocês aí, todas as etapas, beleza? Aqui eu mostro para vocês direto já desde o começo até o final com todas as etapas que acaba facilitando para vocês. Se você que não está inscrito no nosso canal, já corre, já segue, teremos vídeo novo essa semana aí. Vou fazer ali uma mesinha lateral ali que eu tô precisando ali fora ali, e eu achei ali um tronco, vou fazer ele totalmente com desnível, no caso ali eu não vou nivelar ele, eu fiz uma técnica ali para deixar ele nivelado em pé. Então já corre e já segue que você vai ver os próximos vídeos que eu falei de uma mesinha de tronco, no caso umas mesinhas lateral, galera, essas mesinhas pequenas, tá? Não essas mesas grandes não. Mesinha para deixar ali do lado na hora que você tá sentado ali no sofá ou então lá fora mesmo, só para vocês colocar a cervejinha ali do lado, para não deixar no chão ou então alguma bancada, beleza? Ali no caso vai ser uma mesinha bem bonitinha, uma mesinha aí bem rústica também. Então corre e já segue que eu vou mostrar para vocês aí do decorrer da semana vai ter novos vídeos, beleza? Aqui fiz a parte de trás aí com verniz, lembrando que a parte de trás, se você for colocar fitas, você não pode fazer a aplicação de óleo na parte de trás. Porque se você for colocar a fita ali na parte de trás ali para aderir e fixar mais, ficar bem seguro na parede, se você passar óleo ali, ela não vai segurar. A fita não vai aderir, beleza? Então na parte de trás, caso você for fazer essas partes aí, colocando o suporte e também o segurador para o suporte no caso ali, e for colocar a fita, você vai ter que passar um verniz, porque daí o verniz consegue deixar que adere a fita, beleza? Não passem óleo atrás da peça se você for querer passar alguma fita aí, beleza? Só para lembrar mesmo, não tô falando que isso não pode. Se você for fazer nenhuma peça aí que tá aí, uma tábua de carne, você pode deixar os dois lados tranquilo, beleza? No óleo mineral, porque a tábua como vai ficar nas bancadas é tranquilo. Agora, peças que você for fazer para ficar pendurada, não faz aplicação de óleo atrás, beleza? Isso é uma dúvida aí que às vezes tem, que acaba prejudicando caso você faça, porque você depois não consegue tirar esse óleo mineral da peça ali, no caso, sem lixar.
Então, acabo meio que passando para vocês que não passem se vocês for deixar a peça pendurada, beleza? Na parte da frente não tem problema, pode passar tranquilo. Aqui praticamente já está pronta, foi as etapas aí, no caso aí que fizemos aí, no caso, etapas de lixa, etapa de limpeza, etapa de fechamento de fissuras ou buraco e também a etapa ali no caso de aplicação de óleo e verniz. A etapa de colocando de gancho ali já não preciso nem colocar, que é só colocar literalmente os ganchinhos ali. Não é uma etapa ali, já é os acessórios que já está colocando. Então esse é mais tranquilo. Colocamos também a nossa logo na área central. Vou mostrar para vocês, galera, como que ele ficou ali junto com os acessórios, no caso. Ficou bem bonito, coloquei uns acessórios aí que eu tinha aqui. Tanto que eu vou vender ela do jeito que ficou. Desse jeito com os acessórios junto, no caso, o garfo, a espátula, a pinça. Vai ficar bem bonita aí no caso aí numa área, você coloca numa área aí do lado da churrasqueira, ficou bem bonito. E eu vou vender ela, no caso, com os acessórios junto, beleza? É um acessório, eu acho que o kit acho que vem 5 ou 6 na maletinha. É uma maletinha bem bonita que vem os acessórios, galera. E são os acessórios de inox. Essa vai ser uma boa ideia para você fazer na sua casa, caso você queira, galera, um suporte rústico. Olha como que a peça se transformou e ganhou destaque aí na parede. Se você ainda não está inscrito no nosso canal, corre e já segue para não perder os próximos vídeos que estarei postando para vocês durante a semana. E fique aí com esse belo suporte rústico aí, né, galera? Que ficou bem bonito aí, dá para você alterar, colocar em outros lugares e colocar mais acessórios aí, beleza? Aqui eu mostro para vocês como fazer um kit, no caso, um suporte aí para o seu kit churrasco e dar destaque à sua casa, à sua área de lazer, com um toque rústico, beleza? Fiquem com Deus, galera, e até o próximo vídeo. Essa semana tem vídeo novo. Valeu!